Fala rapaziada, beleza? Mais um vídeo se iniciando aqui. Vou trazer para vocês um método novo, tá bom? Solo de você está criando o RC Bandito Modded, beleza? Eu tenho uma ressalva para falar aqui com vocês, galera. Eu procurei o fundador desse método aqui, eu não achei. O que eu achei foi um canal brasileiro falando que foi um dos primeiros. Né, e um outro canal estrangeiro dando crédito para um outro canal, e o canal também não colocou exclusivo e não colocou fundador. Enfim, assim, eu sigo a seguinte ética aqui: crédito é para quem cria, galera. Eu já fui falado aqui que eu tinha que dar crédito pro cara que postou primeiro, galera. Esquece, mano, esquece. Eu sigo o certo, pra mim, o que é certo. O certo é a gente dar crédito pra aquele cara que desenvolveu o método, pra aquele cara que criou. Ele passou 3 dias, uma semana, ou usou programa. Ele realmente criou o método. Não adianta vocês virem aqui e falar: ai, mano, desumilde, dislike, você não deu crédito pro fulano. Só que o fulano foi só o primeiro a postar, entendeu? Ele não foi o criador. Quantos vídeos vocês viram aqui no canal que eu fui o primeiro a postar da gringa? Vários. Você já viu algum vídeo eu falar: ah, vocês têm que dar crédito pra mim porque eu fui o primeiro a postar? Isso não existe, isso é feio, mano. Tá ligado? Então eu só quero falar, porque fica um monte de molequinho chato falando merda aqui. Eu vou ignorar, vou excluir o comentário, sabe por quê? Porque eu não vou ficar mais debatendo. Eu debati muito já, eu já discuti muito com o inscrito, querendo fazer ele entender que ele tá errado na opinião dele. Cansei. Cansei porque eu ainda fico citado como um arrogante, o desumilde, porque xingou, porque falou, tá ligado? Eu não importo, foda-se, realmente eu não quero saber. Eu vou seguir o que eu acho certo. Crédito é pra quem cria, não pra quem posta primeiro. Eu sei muito canal brasileiro aí, em grupinho de WhatsApp, mandava os inscritos me xingar porque o cara postou primeiro, eu fui lá e gravei. Só que, mano, o verdadeiro criador tá lá na gringa, ou tá, é um outro canal, às vezes nem a gringa, é brasileiro mesmo. Só que o cara que cria, ele bota lá fundador, ele bota exclusivo, ele mostra que ele criou, né? E quando você posta primeiro, você não tem direito nenhum, na minha opinião, de receber crédito de glitch. Então, esse glitch aqui eu não sei quem criou, quem criou é o... é o verdadeiro lá, o menino do Mergê lá, o gringo. Só que aí conseguiram descobrir essa forma de fazer o bandito solo. Eu não sei quem trouxe essa versão primeiro, procurei aqui. Só tô vendo um jogando pro outro e sempre um dando crédito pra um outro canal. Mas o outro canal que recebeu o crédito falou que ele foi o primeiro a postar. Então pra mim não tem que ter crédito. Pra mim o crédito é realmente de uma pessoa que trouxe, que criou o método. Enfim, essa é a minha opinião. Espero que vocês entendam, tá bom? Um salve aí pro verdadeiro fundador. Se vocês sabem de um canal que é o cara que criou, eu quero o canal que criou, deixa aqui nos comentários que descobriu essa forma, tá bom? Tamo junto. É minha opinião, galera. Respeita a minha opinião, como eu respeito a de vocês. Enfim, só vou falar pra não ficar um monte de comentário ridículo aí, falando um monte de groselha no meu ouvido, tá bom? Tamo junto? Galera, o método é o seguinte: é o Mergê, como já tá funcionando, é o Mergê aí, tá? A gente vai precisar da arena, do mecânico da arena, tá bom? De um carro mod. Já queria mandar um salve pro Leite, que passou esse carro pra mim poder gravar. Não tenho nenhum carro nessa conta. Um salve pro Slock Mágico, que é o Luiz lá de Londres, tá bom? Um salve também. Então, galera, a gente vai precisar do modo de mira diferente. Aqui em GTA Online... não, perdão. Start, configuração, controle, tô usando mira livre assistida, tá? Vou seguir amigos com trava completa, tá bom? Ah, vamos precisar do bunker e a restauração lá no bunker, tá bom, galera? Eu fui testando várias paradas, não queria ir não, só quando nasceu lá no bunker mesmo. Ó. No outro vídeo até vi no bunker, no outro vídeo vi o cara deixou aqui. Puta, mano. Mas comigo não funcionou não, funcionou nascendo no bunker. Tá, então vamos restaurar lá no bunker, tá bom? Deixa a sua restauração lá. E aí é o seguinte, galera, vai precisar do RC Bandito, tá? Vai precisar do RC Bandito, não precisa ser mod. A gente vai fazer o quê? Vou dar uma seta pra direita, a galera do Xbox One pode desligar a internet ou abrir o aplicativo. A galera do PS4 pode suspender o aplicativo ou desligar a internet depois que a gente acessa o bandito aqui, ó. A gente acessou, tá bom? Vou vir aqui e vou desligar a internet. Podia suspender o aplicativo também, tá bom? Mas eu vou desligar, ó. Clicou ali, desligou e ligou. Aí a gente vai restaurar lá no bunker, tá bom? Do bunker, a gente... na verdade, a gente vai cair aqui pra sessão do modo história, né? A gente vai vir pro modo história. Do modo história, a gente vai restaurar lá no bunker. Do bunker, a gente vai vir
pra arena. Beleza? Então vou fazer isso tudo em câmera acelerada, tá bom? Vamos lá. Bom, galera, então a gente vai restaurar aqui no bunker. Do bunker, a gente vai lá pra arena, tá bom, galera? Já vou cortar o vídeo pra ficar o menor possível, beleza? Então vamos lá. Galera, então vamos lá. Voltando aqui pra dentro da arena, o que a gente vai fazer? A gente vai entrar no veículo mod, tá bom? A gente vai dar uma seta pra direita e ele não pode entrar na oficina lá. Veja que ele tá com o menu do mecânico da oficina, porém na vaga dele mesmo aqui do carro. Ele não pode ir até a oficina. Se ele for outra oficina, não vai dar certo, tá? Então você vai fazer qualquer alteração no veículo. Eu vou vir aqui mesmo em blindagem, vou colocar nenhuma, depois eu coloco lá no máximo lá de novo. Pronto. Agora, galera, a gente vai apertar o botão PS. Quem tá no PS4 vai seguir na comunidade. Eu peço que vocês entrem na comunidade do canal aí. Tá bom? Conseguimos chegar à marca de mais de 6 mil membros aqui. Então, faça parte desse apoio aí. Curte o canal. Então, entra aí quem é do PS4, tá bom? A gente tem também a comunidade no Xbox One. Aqui no PS4 é Hermanos Gamer. No Xbox é Hermanos Games, tá bom? Não consegui colocar Gamer também, porque já existia uma comunidade lá no Xbox One. Então, temos aí duas comunidades nas duas plataformas, tá? Então, a gente achou a comunidade aí, entrou. No Xbox One precisa se adicionar para poder seguir. Aqui no PS4 não, tá bom, galera? A gente vem aqui em jogando agora e clica em qualquer jogador aqui, ó. Tá demorando para carregar ali, ó lá, apareceu, ó. Entrar na sessão. A gente clica. A gente fica no alerta pra gente saber que se o cara tá com modo de mira diferente. A galera do Xbox One é bom testar antes, tá? A gente fica no alerta, duas vezes botão PS, segue de novo. Olha lá, esse aqui já mudou. Já apareceu o modo de mira, o serviço ou atividade está tentando entrar, está com o modo de mira diferente, perfeito. Se ficar com a mesma mensagem de alerta lá, aí você segue outra pessoa, tá bom, galera? Se mudar igual aqui, já é o cara, então a gente cancela, tá bom? E agora a gente vem aqui, ó, em vender, já fizemos uma melhoria, agora vem vender, duas vezes botão PS, segue o cara lá de novo. Ó, agora fica no alerta, duas vezes botão PS, segue ele de novo. Agora a gente cancela que mudou o alerta. A gente desce do carro. Tá bom, pessoal? E aqui, galera, é o seguinte. O que que eu tenho de dúvida aqui que eu não testei ainda? Se a gente liga para um contato e chama uma missão, ou se a gente vai usar aqui a do... A que vem aqui aleatória mesmo. Que nem aqui. Tem a do Gerald e tem a do Martin. Tá bom? Como a gente seguiu com o modo de mira diferente, a gente já vai aceitar uma aqui, ó. Clica e clica. Porque vai vir essa tela aqui, ó. Tá? A gente já faz isso. Porque vai vir essa tela de alerta, por causa do modo de mira diferente, beleza. Então, testem aí, galera, e deixa o feedback nos comentários. Porque se a gente aceitar essa mensagem aqui, ó, esse de lista de serviço aqui, esse convite do Marte, a gente vai restaurar lá fora. Provavelmente tem que restaurar lá fora, eu acho. Mas quem quiser ligar no contato e pedir um serviço pra poder restaurar aqui dentro mesmo e ver se deu certo, beleza. Então a gente vai fazer o seguinte, galera, encosta no bandido, a gente... Até o que eu vi, não precisa dar seta pra direita. Vamos lá. A gente só encosta aqui. E a gente vai aceitar o convite. O convite não. A missãozinha aqui do Martin. Ela que vem aleatória mesmo na sessão. E a gente aceita. Só. Somente aceita. Se você acha que... Pô, ar, mano. Pra mim tá funcionando quando eu aceitar... Comecei a dar seta pra direita. Beleza. Entendeu? Mas vamos ver aqui, ó. Eu não apertei seta pra direita. Eu só aceitei o serviço. Vou aparecer no lobby... Vou sair do serviço assim que aparecer a opção ali de sair. Ah, ó, vamos ver, ó, até agora não apareceu ali, apareceu agora. Vou restaurar fora da arena e vou entrar de novo. Vamos ver se pegou a tonagem daquele carrinho verde lá. Então, vamos ver. Olha só, galera, pegou. Pegou sem eu dar seta pra direita. Então, assim... Eu tava fazendo restaurando em outros locais, não tava funcionando, tá bom, galera? E aí, colocando a restauração no bunker, funcionou, beleza? Então, tem esse método solo, tá bom, galera? De verdade aí, eu vou deixar o crédito pro cara inicialmente do Merger. Pra quem descobriu essa outra modificação aqui dentro do próprio do grid do cara lá, eu não sei, tá? Não leve a mal pelo que eu falei no começo do vídeo, mas enfim... Pra mim, é minha opinião, eu respeito a minha opinião como respeito a de vocês. Na minha opinião, não... Não tem que dar crédito pra quem prosta primeiro, mas sim quem se matou ali uma semana, usou programa pra descobrir o método, tá bom?
Tamo junto? Então aqui, ó, vou dar seta pra direita. A gente faz uma alteração aqui no veículo, tá bom? No bandido, pra poder deixar ele, né, salvo. Vou mudar a carroceria, tá bom? Muito fácil, tranquilo de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Arrebenta no botão de like. Vou ficando por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.